Olá pessoal, eu sou o Diego e sejam bem-vindos ao canal Geocuriosidades. Hoje vamos falar sobre um país incrível, a Alemanha. Prepare-se para descobrir 20 curiosidades fascinantes sobre esse país, cheio de cultura, cerveja, famosos, raças de cachorros e muito mais. Então, se você está pronto para conhecer mais sobre esse país, não se esqueça de se inscrever, curtir e compartilhar esse vídeo com seus amigos e familiares. Pessoal, esses são os países que já vimos até agora e assista os outros vídeos que já fizemos. Mas sem enrolação, bora para o vídeo. A Alemanha é uma nação de vários nomes. O nome Alemanha vem de um antigo povo que hoje fica na região sul da Alemanha que se chamavam Alamanos ou Alamanni. Com a chegada do romano Júlio César na região, ele usou o termo em latim Germani para diferenciar essas várias tribos não unidas de outras que eles já conheciam. E foi esse nome Germani que futuramente acabou originando o nome inglês Germany, e que também originou os termos tribos ou povos germânicos. Os próprios alemães hoje chamam sua nação de Deutschland, que em tradução do alemão significa terra do povo. A bandeira da Alemanha é composta por três faixas horizontais nas cores preto, vermelho e dourado. Essas cores juntas representam a união e a liberdade do país. Com uma área de aproximadamente 357 mil quilômetros quadrados, a Alemanha é um pouco menor do que o estado brasileiro do Mato Grosso do Sul. Já a sua população é de cerca de 83 milhões de pessoas. A sua capital é Berlim, que fica a nordeste da Alemanha e possui cerca de 891 quilômetros quadrados e uma população de 3.711.000 pessoas. Um fato bem interessante sobre a cidade de Berlim é que após a perca da Alemanha na Segunda Guerra Mundial, a cidade foi dividida em Berlim Ocidental e Berlim Oriental, onde uma era capitalista e a outra era comunista, vindo em 1961 a surgir um muro que dividiu, evitando fugas para o lado capitalista. Esse muro só caiu em 1989, depois de mudanças políticas dentro da Europa Oriental. O sistema de governo é um pouco diferente do que conhecemos no Brasil. Eles são uma república federal parlamentarista, onde eles elegem um presidente e um chanceler. Atualmente o presidente é Frank-Walter Steinmeier, que tem alguns poderes e representa a Alemanha internamente. Mas o mais conhecido é o chanceler Olaf Scholz, pois o chanceler é quem cuida de assuntos externos do país. Com um PIB de cerca de mais de 3 trilhões de dólares, atualmente a Alemanha é a maior economia da União Europeia e a quarta maior do mundo. O país também é o mais industrializado da Europa e possui uma forte indústria automotiva. Com toda essa forte indústria e economia forte, a Alemanha possui uma das maiores e mais conhecidas empresas do mundo, como Volkswagen, Allianz, Audi, BMW, Siemens, Bosch, Continental, Bayer, SAP, Faber-Castell, Adidas, Puma, Mercedes-Benz, Dr. Oetker, Melita, Playmobil, entre outras. Essa nação é um celeiro de grandes pessoas que fizeram diferença na sociedade. Algumas dessas pessoas são Oskar Schindler, que ajudou milhares de judeus contra as câmaras de gás. Aconselho vocês a assistirem o filme A Lista de Schindler, que retratou muito bem isso. Karl Marx, que foi um filósofo que resumidamente defendia a necessidade da classe operária a tomar o poder e os meios de produção de riqueza para que houvesse um equilíbrio, e esse pensamento ficou conhecido como marxismo. Albert Einstein, um dos maiores cientistas que dispensa comentários, responsável por várias descobertas e teorias conhecidas e usadas até os dias de hoje, como a teoria da relatividade. Martin Luther, ou em português Martin Lutero,
que foi um antigo monge católico que questionava as formas como a Igreja Católica de sua época cobrava e ensinava seus fiéis, sendo depois conhecido como pai da Reforma Protestante. Johannes Gutenberg. Alguns acham que ele inventou a impressão, mas na verdade ela já existia, e ele aprimorou e foi responsável pela impressão com tipos móveis e reutilizáveis, e ficou conhecido pela impressão da Bíblia em massa, pois antes dele, as Bíblias eram todas copiadas à mão. A música alemã é famosa em todo o mundo, principalmente através de ilustríssimas pessoas como Beethoven e sua Quinta Sinfonia. Quem aí nunca ouviu essa? Bach e a sua Tocata e Fuga em Ré menor. Wagner e a Cavalgada das Valquírias, entre outros nomes. Mas não podemos deixar de falar de algumas celebridades contemporâneas que fazem sucesso no cenário mundial, como Heidi Klum, modelo, o ator naturalizado alemão Daniel Brühl, e o automobilista que foi piloto da Fórmula 1 até o ano de 2022, Sebastian Vettel. Falando em velocidade, a Alemanha possui a famosa rede de autoestradas federais, Autobahn, que chama muita atenção, pois praticamente não possui limites de velocidades para carros e motos. Mas lógico, caminhões e alguns outros tipos de veículos têm a velocidade regulada. Um fato bem interessante que impressiona é que foram feitas pesquisas com alemães que usam a estrada e perceberam que muitos não costumam correr mais de 130 km por hora. O futebol é de longe o esporte mais praticado na Alemanha. O alemão gosta tanto de futebol que 7 milhões de pessoas são membros da Constituição Nacional de Futebol. Possui grandes times no cenário mundial como Bayern de Munique, Borussia Dortmund e Schalke 04. Já ganhou 4 vezes a Copa do Mundo pela seleção de futebol masculina, além de ter sido a sediadora da Copa do Mundo de 2006, e possui vários jogadores mundialmente famosos como Gerhard Müller, Franz Beckenbauer, Jürgen Klinsmann, Miroslav Klose, Lothar Matthäus, entre vários outros que aqui eu ficaria horas falando. A Alemanha é destino turístico bem frequente na Europa, chegando a receber cerca de 39 milhões de turistas todos os anos, e reserva lugares lindíssimos e interessantes para se visitar. As cidades mais visitadas são Berlim, Munique, Hamburgo, Frankfurt e Colônia. E os lugares mais visitados no país são Portão de Brandenburg, esse castelo aí na Baviera que eu não vou conseguir pronunciar, Catedral de Colônia, entre outros lugares. Se você estiver pensando e se organizando para visitar a Alemanha e ainda não conhece seus costumes, eu já vou lhe dizendo que na Alemanha, se você for entrar na casa de alguém, você precisa tirar seus sapatos, pois para eles isso é uma tradição que vem de geração em geração e é considerado higiênico, porque pode trazer neve, sujeira e bactérias para dentro de casa. Mas lembre-se que pode ser que o piso esteja bem frio e você não seja acostumado. Algumas casas terão tipo umas pantufas, mas já fique esperto, nem toda casa vai ter uma pantufa para te emprestar. Cerveja. A Alemanha é muito conhecida pela cerveja. Muitos já ligam Alemanha e cerveja logo de cara. Apesar de toda essa fama, muitos não sabem, mas ele está em quarto lugar em consumo de cerveja no mundo todo. E por sinal, a Alemanha não inventou a cerveja, mas eles amam tanto a cerveja que no país há uma lei de pureza de 1516 que determina que os ingredientes para uma autêntica cerveja devem conter apenas água, malte, lúpulo e levedura. Falando em cerveja, você já pensou em Oktoberfest, correto? Essa festa acontece na cidade de Munique todos os anos e atrai milhões de visitantes, sendo conhecida como o mais famoso festival cervejeiro do mundo. A história dessa festa é bem curiosa. Ela surgiu como uma festa de casamento do príncipe Luís com a princesa Teresa, que aconteceu em praça pública, que toda a cidade foi convidada. A festa deu tão certo que foi realizada todos os anos no mês de outubro, o que originou o nome da festa. O que praticamente quase ninguém sabe
é que as primeiras edições da festa não tinha cerveja, pois era proibido. A comida alemã é conhecida por ser rica e farta, com vários pratos conhecidos mundo afora, principalmente em regiões com forte influência de imigrantes alemães. Alguns pratos são salsichas de todos os tipos e cores e preparos, chucrute, o famoso arroz e feijão do alemão, que é feito de repolho, pães brezel ou pretzel, além de alguns doces como esse bolo que eu não consigo pronunciar em alemão, que é o bolo original Floresta Negra, bem parecido com o nosso Floresta Negra, que tem esse nome porque ele foi criado na região Floresta Negra, entre outros pratos. O sistema educacional alemão é gratuito e obrigatório para crianças e é um dos melhores do mundo. A Alemanha possui escolas públicas e particulares, mas grande parte dos alunos frequentam as escolas públicas, que não é de responsabilidade federal, mas de cada um dos 16 estados do país. As universidades da Alemanha são gratuitas para alemães e estrangeiros que só falam inglês a princípio, mas se o estrangeiro passar em provas, não repetir durante o curso e pagar uma taxa, ele poderá estudar e depois até tentar ingressar no mercado de trabalho alemão. A Alemanha pode se orgulhar de várias raças de cães que têm origem no seu país. Vou falar de algumas e veja se você conhece algumas dessa lista. Pastor alemão, dog alemão, o salsichinha que eu não consigo pronunciar, o Rottweiler, o Spitz alemão, o Leonberg, o Boxer, o Schnauzer, o Doberman e o Pinscher em miniatura, entre outros. Eu já tive um Boxer e um Pastor alemão, e vocês? Já tiveram algum desses cachorros da lista? E por fim, a Alemanha é líder mundial em energia renovável e tem projetos e investimentos pesados em tecnologia verde, como energia solar, eólica, entre outras, e tem o objetivo de, em breve, não usar mais energia de usinas nucleares. Mas em 2022, a Alemanha precisou de colocar uma pausa na sua meta verde, pois ela teve uma queda do abastecimento do essencial gás russo após o conflito entre Rússia e Ucrânia, o que está levando o parlamento alemão a discutir formas necessárias para evitar uma crise energética no país. E aí, pessoal, gostaram de conhecer mais sobre a Alemanha? Deixe nos comentários qual foi a curiosidade favorita e se você já conhece ou pretende visitar esse país incrível. Se inscreva no canal para receber mais vídeos como esse e não se esqueça de curtir e compartilhar com seus amigos, para que eles também possam descobrir mais sobre culturas e curiosidades dos países. Verifique esses outros vídeos que já fizemos até agora. E até a próxima, pessoal!